Hey, man, we are very happy here today because, well, with its fascinating archaeological ruins, this has been the stage for some of the most important chapters of our history. This is really the birthplace of all Western civilization. Raul, you've traveled 16 hours to come here. Was it worth it? It was really, really worth it, because this is the experience of a life, lifetime, my friend. Bem, amigos do Raulzito, falamos ao vivo da cidade de Atenas, a capital da Grécia. Aquilo que você está vendo atrás de mim é a Acrópole mais famosa do mundo, a Acrópole de Atenas. E bem ao centro, bem no meio, o famoso, mundialmente famoso, Partenon. Estamos com imagens diretas da Acrópole mais famosa da Grécia e também do mundo inteiro. Seu significado é tal na arte e na cultura do Ocidente que muitas vezes é referida simplesmente como a Acrópole. Acro significa alto. É só você lembrar de palavras como acrobata, acrobacia. E polis significa cidade. Portanto, Acrópolis significa a parte mais alta da cidade. Esse grande templo que você vê ao centro é o famoso Partenon, o templo da deusa Atena, construído totalmente em mármore branco desta região. Ele e as outras edificações da Acrópole foram erguidos durante o século V a.C., sob a administração do governante Péricles. O Partenon é um dos monumentos mais emblemáticos do auge do período conhecido como Grécia Clássica. Ele é o mais conhecido dos edifícios remanescentes da Grécia Antiga e foi ornado com o melhor da arquitetura grega. Suas esculturas decorativas são consideradas um dos pontos altos da arte grega. O Partenon é um símbolo duradouro do passado glorioso da civilização que viveu aqui. E quanto à Grécia, desde o fim da sua época de glória, foi dominada por outros povos em diferentes épocas. No ano 133 a.C., ela já pertencia ao Império Romano. Então, né? Como a gente aprende nos tempos da escola, o Império Romano era tão grande, mas tão grande, que até na hora de cair, teve que cair em duas etapas. Primeiro, caiu o Império Romano do Ocidente, que tinha sede em Roma, isso em 476 d.C. Depois, caiu o Império Romano do Oriente, quando a capital, Constantinopla, foi conquistada pelos turcos otomanos em 1453. Não demorou muito para que Atenas também caísse nas mãos deles, apenas 3 anos depois. O Império Otomano fez com que as nações europeias começassem com as grandes navegações, procurando uma rota marítima de comércio de especiarias da Índia. Os portugueses e espanhóis estavam na frente. E quem não estava nada contente eram os italianos de Gênova, de Florença e principalmente de Veneza. Justo eles que tinham sido os donos do comércio com o Oriente, dominando o mar Mediterrâneo durante tanto tempo? Ora, isso não ia ficar assim, não. Eles estavam tão emputecidos que resolveram fazer guerra contra os turcos. Em 1687, os venezianos, liderados por Francesco Morosini, atacaram Atenas. Os otomanos tinham transformado o Partenon em um depósito de pólvora. E sabendo disso, no dia 26 de setembro daquele ano, os venezianos acertaram uma bala de canhão em cheio, bem no meio do templo. A estrutura interna foi demolida, o telhado caiu e o Partenon ficou desse jeito que você tá vendo aí. Todo quebrado, todo em ruínas. Pelo amor de Deus, viu? Bom, meus amigos, esse vídeo que vocês estão assistindo é para vocês conferirem junto com a gente o que a gente viu de melhor nesse passeio à capital grega. Portanto, não saia da frente do seu monitor. Coloque o MSN no ocupado, maximize a janela do YouTube. As ruínas mais espetaculares da Terra, você só vê aqui na tela do Muchacho. Fique com a gente. Globo, a gente se vê por aqui.
Pronto, pode tirar o papel de fundo. Já enganei todos eles. Ih, não! Não é papel de fundo. É de verdade. Bueno, chicos, les estaba diciendo que aquí estamos en Grecia y ahora vamos a empezar a jugar un juego en que yo voy a decir un nombre. Nickel aquí va a intentar adivinar si estoy hablando de un dios griego o si es un titán. Claro. Dime, estoy listo. Bueno, vamos a empezar. El primer nombre del juego. Dime. Afrodita, ¿una diosa, diosa. O un punto para Nickel? Sí. Go. Hi Raul. Hi, hello there, Jan. How hello. You doing? Pretty good. I'm Jan from California. Yeah. It's nice meeting Raul here in Athens. Yeah. I went to Brazil. You've been to love Brazil? It. Yeah, I love it. You love it? Yeah. Bueno, Poseidon. Dios. Poseidón también era un dios griego. Conozco mis dioses un poquito. Sí. Well, what cities of Brazil have you visited already? Yeah, the Redentor. En Rio, Rio de Janeiro. Yeah. La tercera pregunta. Atlas. And we went to Sugarloaf. Sugarloaf? Uh-huh. Yes. Es un dios. No, Atlas era un titán. Hará un puntito para Raúl y dos para Nicky. And then we went to the Las Cataratas, the falls. Oh, the Iguazu Falls. Iguazu Falls. Oh my God. Uno más. Artemisa. Diosa. Era una diosa. The Copacabana Beaches. Copacabana? Copacabana. It's difficult to pronounce. Yeah. Hefesto. Python. No, era un dios del Olimpo. Jaja, dos puntitos para Raúl. Bueno, Atena. Diosa. Atenea, perdón. I love it. People are nice. Beautiful girls. Beautiful girls? Yeah. Oh, yeah. Girls from Rio. Oh, very yeah. Beautiful. Wow. Y, oh, bueno, solo uno más. Cronos. Titán. Él comió su niño, ¿no? Sí. Bueno, Nickel ha ganado el partido. Y ha conquistado el corazón de todo el mundo. Bueno, eso es todo para ahora. Hasta la próxima clase. Paz, amor, felicitaciones. Ciao. Well, man, take a look at that view of the Acropolis. Oh, is that the one? Is that where we're going? I think it is. Oh, the Athens Acropolis. Oh, wow. Well, well. Now we're going to meet you there. See you okay, soon. Bye-bye. Bye-bye. Adios. Adios. Thank you. Now you're gonna see that today.